Opa, fala galera, aqui quem fala é o David, bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Galera, estamos aqui para conferir finalmente a primeira beta para Android de um jogo muito interessante chamado Omega Strikers, tá? É um jogo na pegada Brawl Stars, com estilo gráfico e jogabilidade também, porém com a pegada de gameplay um pouco diferente. Ninguém já ganhou uma beta para PC e agora é a hora da versão de mobile. A gente vai estar conferindo juntos a partir de agora, beleza? Vamos lá, estamos aqui já no início do jogo. A parte do jogo ensina a gente algumas coisas. Vamos lá, boas-vindas ao Omega Strikers. Meu nome é Juliette, preste atenção que já já vamos marcar gols. Então vamos lá. É um jogo onde a proposta é justamente isso: é fazer gols com personagens com habilidades. É bem interessante. Ó, vamos lá. Tá mandando prestar atenção na parada amarela ali, já prestei. Vamos lá. Ó, vamos chutar. Ó. Ó, basicamente a ideia, a proposta é fazer essa: é gol. Ó. Tem um botão que a gente aperta forte ali, ó. Ó, deu um porradão ali, mas não foi, né? Agora vai. A gente também tem uma dash ali, ó. Ih, mano, vou fazer contra. Ó, tá aparecendo as habilidades ali, ó. Usa habilidade especial de Juliette, que é essa daqui, eu acho. Ó, essa daqui, ó. Caraca, ela dá tiros, mano. Ela dá tiros na parada, velho. Ó, aqui é o chute. Ó, ó. Bom. Então ela tem algumas habilidades que vão auxiliar. E isso vão ser partidas contra outros players, tá, galera? Aqui é basicamente um ensinamento, tá? Ó, cadê a bola? O que eu tenho que fazer aqui? Conheça. Cai. Sua sorte é que ele está encarregado do treino da semana. Tá bom. Acerte com habilidade, é pra acertar ele, mano. Ué, na pancada, moleque. Ótimo trabalho, beleza. Pra nocautear, foi. Caraca, a pancadaria come solta aqui, então não é só o futebol, mano. O futebol. O gol aqui vale tudo, mano. Ih, caraca, agora tá me acertando. Cuidado, você está com torpor, deve ser o HP, né? Vai diminuir. A gente precisa encher, mano. Ah, nesses pontos aqui, ó. Isso que é bom aprender o jogo, mano. Bom, agora a gente vai pegar a bola ali. Ih, mano, mandei errado. Patear ele também, mano. Beleza. O que eu tenho que fazer agora? Defendi, ó. Boa. Tem um goleirão ali, filhão. Tô nem lendo, mano. Tô mandando direto. O que eu tenho que fazer aqui? Bloquear alguns disparos de Kiki. Ih, mano, foi. Já foi, já bloqueei. Opa, vamos lá. Concluído o tutorial. Vou ali pra gente sair, ó. Naquele pontinho amarelo ali, ó. Foi, tá. Beleza, assim, a ideia do jogo vocês já viram basicamente como é, tá? É uma espécie de campo, de quadra de futebol ali. Ganha provavelmente quem fazer mais gols. Mas a ideia do jogo, deixa eu ver aqui opções aqui, gráficos, essas coisas, controles, configurações, volume da música, deixa eu baixar um pouquinho aqui. Volume, vamos baixar o nosso, aumentar aqui o nosso aqui. Volume, controle, perfil. Vamos lá, jogabilidade, controles de interface, resolução da tela. Exclusivo, tá? Isso aqui mesmo. Tela cheia. Então vamos lá, galera. Vamos pro jogo. Missões. A gente clica ali, ó. Tem algumas missõezinhas diárias. Vamos pro jogo pra gente ver como é que funciona a ideia do jogo. Então é um jogo onde mistura combates normal, corpo a corpo, com personagens com habilidades para estar utilizando em fazer gols em outros personagens. Ó. Aí podemos escolher alguns outros personagens. Eu vou com essa mina aqui mesmo inicialmente, porque
Ó, é a primeira que tá ali. Vamos agora esperar o outro time ir. Já botaram a Juliette também. Então vamos lá. É versus, né? É uma equipe contra outra. Eu não sei se teremos alguns outros modos, tá? Lembrando que eu não joguei o jogo ainda. Só vi os trailers, trouxe informações aqui, tá? Mas ainda não havia jogado, tá? E agora que a gente vai estar conhecendo. É um jogo bem hypado. A galera realmente está esperando bastante pelo jogo. Está curtindo bastante. Então, temos uma boa expectativa dessa beta aqui, ó. Vamos lá, selecione seus treinos. E vamos lá, hein? Tá selecionado, tá aguardando completar ali, né? Agora, ó. E cada personagem ali, ó, bata com mais força, tal, tal, tal. Cada personagem tem ali uma característica. Vamos lá, tem um cara que fica ali mais dentro do gol, né? Ó. Nossa, mano, que doideira isso aqui. Calma aí, cadê a bola? Vai, goleirão. Tira daí. Isso. Cadê a menina daqui? Cai a mim. Eu tô metendo na porrada gol. Já fiz um gol ali, mano. Primeiro ataque, primeiro gol. Que o Brasil não fez na Copa, eu fiz agora. Vamos lá, ó. Vamos lá, tem as habilidades, tá? E assim, aonde tá. Ah, pegamos aqui. Ih, mano. Caraca, o bom que ela dá tiros, mano, na bola. Goleirão, goleirão. Tira daí. Ah, frangou. Aí que passa. Agora pra ela. Agora. Ah, tá errado. Vai, pô, de novo. Tá impedida, não? Mais um. Caraca, bem legal, mano. É bem viciante. Tá, já rolou. Mais um gol. Vamos lá, vamos pegar. A bola vai aparecer ali. Fica bloqueada ali. Já mandou um tecundo no. Tira daí, goleiro. Vai agarrar muito, moleque. Ó, bom isso. A nossa personagem, né, que é aquela minha ali, ela tem aqueles tiros. Então, os disparos, a gente consegue atrasar o oponente e a gente consegue se aproximar e fazer o chute. Mas tem outras habilidades também. Aqui eu tô utilizando basicamente que duas. Foi que eu me adaptei, né? Mas tem mais, tá? Ó, porque basicamente a gente pode guiar ela aqui. Goleiro! Tira daí. Isso. Vamos lá, vamos lá. Ih, vai salvar gol. Direto. Diretão, mano. Pro caroço. O time tá com dois grandalhões ali, ó. Aliás, dois não, são só um. Ponto decisivo, mas 4-0, mano. Tira daí, mano. Tira daí, mano. Tira. E gol, vai ser gol. Ih, frangou, falhou. Mais um, filho. 5-0. Deixa eu baixar um pouquinho aqui. Boa. Vamos lá, menu principal. Bom, beleza. Aqui a gente já veio pra cá. Agora explicando as missões. A gente já ganhou as recompensas, do primeiro jogo ali. Já resgatamos tudo. Então, basicamente, o que nós temos aqui? Temos o ranking, mas não tem ranking ainda. Temos o passe de atacante, deve ser o passe de batalha do jogo. Loja personalizar. Pode personalizar aqui os personagens que a gente tem inicialmente, ó. Temos alguns personagens ali. Bem legal o placar de líderes também. E, ó, a gente pode clicar para estar tá fazendo mais uma partidinha, tá? Ó, ele está procurando por jogadores, ele é um multiplayer. Ele vem nessa pegada Brawl Stars, né? Estilo gráfico, personagens. E acaba realmente sendo um jogo que a galera pegou muito para si, né? E está curtindo bastante ali. Ó. Deixa eu tentar selecionar personagens diferentes ali. Ela, eu vou com ela do mesmo jeito. Essa mina aqui parece que é legal, hein, mano? Ó. Só pode ser dois? Tá, deixa eu tirar esse daqui, mano. Ah, não dá aqui. Ah, já escolheu ali, mano. Já foi. Don't waste my time. Ah, e ali o outro escolheu sozinho. Ah, então assim, é um jogo que acabou pegando um hype maneiro, a galera tá curtindo, pra PC também. E ele tá em beta, né? Não é lançamento ainda. Mas dá pra você brincar, se divertir bastante. Aí o jogo tá oficial na Play Store. Bem divertido, bem viciante. Vamos lá, galera. Mais uma partidinha. Vamos lá, vamos lá. Ah, vai rolar a bola ali. Já deu pra entender, né, galera? E quando o nosso HP estiver terminando, a gente tem. Caraca, moleque! Que isso? A gente tem como. Nossa senhora, o gol. Caraca, mano, deu um joinha ali. A gente tem como recuperar aquelas bordas verdes ali. Porque a gente deva morrer o nosso personagem se a gente perder todo o HP. Ó, um carocinho ali. Não deu nem pra ver o nome do time dos caras, mas deve ser bot ainda, né, mano? Ó, essa personagem aqui, ela já é diferente a habilidade dela, mano. Vai, goleirona! Bica daí!
Caraca, deu pra trás, tira daí. Ih, mano, encheu o negócio lá, meu personagem tava atrás, velho. Aí não dá, não tira. Tira. Vamos lá. Ih, gol. Tomei um gol no primeiro gol. Sofrido. Marcação falhou. Não é um time tão forte quanto o outro. Tá, vamos lá. Já que falhou a marcação, vamos seguir em delante. Caraca, mano, esse meu aqui é mais fraco, hein? Caraca, ele vai agora aqui. Caraca, que pancadão com a mina. Faz o gol aí, mina. Tira daí. Caraca, mano. Ai, vou tomar gol. Cadê minha personagem? Tá faltando um. Já, bom, acho que morreu, mano. Cara, o goleirão ali fecha o gol, mano. Ah, voltou ali, ó. Agora tá com número, a parte numérica de novo. Caraca! Tô vendo nada aqui, as habilidades aqui, mano. Embolou tudo. Salvou aqui na zóia. Mano, é bem embolado, tá? Assim, ele é um pouco embolado pra você entender, basicamente, e se situar dentro do jogo. Você fica meio perdido, pelo menos eu tô. Às vezes tá ali o personagem, se você não sabe, tá, que você guia basicamente um personagem, concursou os outros ali, apareceu, você tem os comandos dele, tá? Tipo assim, ó, você aperta o comando, ele executa, mas você basicamente guia uma personagem principal e os outros meio que se movimentam juntos, mas não tão próximos, assim, vão mais ou menos na mesma direção, dando um auxílio, ó, ó, mas não aquela coisa, assim, ó. Vai lá, menino. E como eu acabei treinando, ah, gol! Tira daí com aquela personagem. Ih, faz, faz, só fazer. Ah, foi gol da goleira, mano. A minha personagem errou o chute, mano. A gente também pode atacar outros oponentes, né? Pelo que eu vi no tutorial. A gente pode atacar outros players ali. Vamos lá, hein? Gol decisivo, mano. Acabou, mano. Isso, pra acabar. Acabar, pancadão. Ai, falhou. Porque tem umas. Minha goleira é boa, minha goleira é boa. Tomou. Decisão ali, ó, da zagueira, da goleira. Um gol meio chorado, né, mano? A gente pode deixar o likezinho ali, ó. Vai vir. Mandou direto. Caraca, que pancada que o goleiro deles pegou, mano. Manda pra cima deles. Cadê meu atacante? Mano, cadê meu time? De novo aquela mina. Ah, tava perdida ali, ó. Tomado! Tira daí! Mano, que doideira, viu, velho? Tá valendo. Pô, tá valendo muito isso aí, mano. Cadê meu time agora, mano? Caraca, mano, você decepou. É um especial, calma aí. Ah, ela também tem ali, ó. Ah, tem, ó. Droga, mano. Esse gol tá difícil, hein? Goleira! Agora vai. Ih, eu dei um tiro e esqueci de chutar. Vai, mina. Ah, o jogo tá brigado. O meio de campo tá disputando. Muito. Agora, mina. Essa mina aqui é muito capona. Caraca, que defesa da minha goleira. Agora... Se não fazer agora, faltou na goleira, mano. Caraca, que jogo louco! Que jogo louco, mano. Vou mentir pra vocês, né? No final, agora eu me diverti pra caramba, mano. É bem divertido, isso é inegável, lógico. Que é um tanto quanto confuso ali, você se confunde um pouquinho ali, mas quando você começa a pegar a manha e dominar as habilidades dos personagens, principalmente a guiar da maneira correta, o jogo fica interessante. Jogo curtiu, jogo legal, jogo com a pegada mais simples. Não sei se a versão de PC também tem os mesmos conteúdos, tá da mesma forma, mas a versão mobile tá muito divertida, pelo menos, ainda é uma beta, novas coisas devem ser acrescentadas e melhoradas no jogo também. São sistemas que ainda devemos aprender um pouco mais, que foi muito inicial,
Eu acho que a gente aprendendo um pouco mais, conhecendo mais habilidades de alguns personagens, principalmente por ser multiplayer, devo ser partidas extremamente divertidas, como foi nessas duas aqui. Me diverti bastante, o jogo ficou muito legal. E realmente é um jogo que tem uma pegada bem bacana dentro desse gênero aí, uma proposta diferente, como se fosse um futebol meio louco, mas bem divertido, prende muito o jogador. Eu achei bem interessante. Agora tá aí em beta para vocês testarem oficial na Play Store, um jogo realmente aí que vem sendo falado alguns dias aí, e agora você pode testar oficialmente no seu celular, pois tem uma beta rolando para mobile, beleza? Obrigado, espero que vocês tenham curtido. Vou estar encerrando por aqui, fiquem com Deus, fui galera.